Quanto mais famoso um jogo, mais explorado ele é, e consequentemente mais bugs se descobrem. E no universo das speedruns isso é aplicado da mesma forma, afinal, um bug pode salvar vários minutos de algum jogo. E Mario 64 é essa vibe, um dos jogos mais famosos para se fazer speedrun, um jogo de 96 que até hoje tem uma comunidade super ativa, onde existem categorias de speedruns cada vez mais bugadas. Existem, na verdade, 5 categorias de Mario 64, que inicialmente era de 120 estrelas e a de 70 estrelas. A de 120 é simplesmente zerar o jogo fazendo ele 100%, e a de 70 era você zerar o jogo aí fazendo, pegando a mínima quantidade possíveis de estrelas sem você bugar o jogo totalmente, né? Então, se você é aquele cara que não curte muito bugs, talvez essas categorias aqui sejam mais pra vocês. Mas as categorias ali de 16 estrelas, que foram quando começaram a descobrir mais bugs de pular partes no mapa, e depois foram descobrindo mais até cair para uma e depois nenhuma estrela para zerar o jogo, é realmente insano. Tanto que hoje o recorde mundial de Mario 64 é de 6 minutos e 36 segundos, um tempo extremamente absurdo aí para o jogo ser zerado, né? E se você não conhece muito bem Mario 64, basicamente o jogo funciona com base nessas estrelas, né? Onde mais parte dos mapas ali são liberadas no castelo conforme você vai pegando essas estrelas. Então você precisa entrar nas fases, pegar as estrelas, para poder chegar no Bowser e pegar a chave, para poder desbloquear mais áreas, e assim, né, consequentemente pegando as estrelas para zerar o jogo. Porém, esse bug aqui de zero estrelas que nós vamos mostrar hoje é simplesmente bugando o jogo insanamente e não coletando nada, nenhuma estrelinha sequer. Então, vamos falar dessa speedrun maravilhosa e bugada. It's me, Mario! Bem, e começamos a speedrun aqui. Nós temos o Laquito ali falando para um caçamba naquela boca e logo no começo da speedrun já tem meio que um bug sendo usado. Isso acontece porque se você for direto ali na ponte, o Laquito vai começar a falar pra caramba e aí você vai perder alguns tempos aqui, né? Porém, existe meio que uma área de observação desse boneco, desse personagem, que ao momento que o Mario encostar nessa área ali, o jogo vai ativar a programação que o Laquito tem que falar com você. Mas se você fizer um jump, um pulozinho preciso bem na pontinha da ponte, é, não dessa forma aí, bem na pontinha da ponte, simplesmente existe um ponto cego que ele não te nota. Então você pula totalmente as falas dele, ganhando algum tempo aí, né? E ele fica bugado ali na porta parado sem ativar nada. E bem, é aqui onde as coisas começam a ficar um pouco mais bizarras. Dentro do castelo a loucura acontece. Primeiro é o bug ali de você ir ali pra parte do porão, né? Do castelo, antes ali de você ativar com a chave, e ali tem uma parede invisível, que por algum motivo esqueceram uma parede invisível ali, e por algum motivo alguém descobriu. E essa parede ali, simplesmente você pulando certinho, você vai entrar no meio da pilastra ali do salão principal, porém você vai estar dentro da parede. E aqui pulando e dando um backward jump, né, pra trás, o Mario vai ficar meio que flicando na parede e vai varar de uma forma super e mega rápida. E basicamente isso aqui resume todos os bugs de Mario 64 daqui pra frente. E vamos explicar ele um pouquinho como isso funciona. Acontece que os desenvolvedores, quando fizeram Mario 64, por uma questão mesmo de segurança, eles setaram um limite de velocidade que o Mario poderia ir. Então, né, quando você tá andando ou dando aquele pulo longo com o Mario, aquilo tem uma velocidade, né, que tem um limite. Vamos supor, a velocidade máxima é 100. Então, o máximo que o Mario consegue chegar de velocidade é 100. Então, aquele pulão que o Mario dá é mais ou menos a velocidade máxima dele, né? Então, o jogo limita a velocidade máxima a 100. Mas, quando você pula pra trás, na verdade, a velocidade é contada como uma velocidade negativa. Ou seja, não há limite para velocidade negativa. Então, se você pular de costas, tecnicamente você pode atingir velocidades extremamente incríveis e maravilhosas. E é aqui que acontece um desses bugs, né? Porque ali nessa parede invisível, tem um pedacinho ali do canto que tem uma colisão que funciona como uma colisão bem pequenininha, como uma escada, né? E isso faz o Mario conseguir pular pra trás e flicar. Quando ele flica ali, ele começa a pular ali, o jogo acumula uma velocidade negativa, que na verdade é basicamente o Mario correndo pra trás. Isso faz o Mario correr numa velocidade insana, muito rápida, quebrando o jogo. E consequentemente, né, o jogo não consegue lidar com isso em muitos momentos. Assim, a colisão para de funcionar,
por causa da velocidade do Mario. E essa colisão simplesmente faz o Mario atravessar as paredes necessárias. Então, o cara pulando ali, fazendo a flicadinha com o Mario de costas, acumulando uma velocidade absurda e direcionando o Mario ali quando parar de pular para a direção certa, vai fazer o Mario atravessar as regiões necessárias para poder avançar no jogo de uma forma quebrada. Então, basicamente, isso cria uma velocidade absurda no Mario, fazendo ele atravessar qualquer parede possível. E com essa manipulação, é óbvio que assim consegue-se chegar na fase do Bowser in the Dark World, que simplesmente é a fase que você conseguiria apenas depois de pegar as 8 Power Stars, né? E ali, simplesmente você ignorou tudo isso e já foi enfrentar o Bowser ali para conseguir a primeira chave, para assim acessar o porão do jogo. Então, essa fase basicamente não tem grandes glitches, sim, mas movimentos muito bem polidos por parte de alguns speedrunners, né? Pulando em pontos certinhos ali com o Mario, que é bem complicado, mas que aqui é simplesmente uma questão de movimentação do speedrunner. E pegando essa chave, é óbvio que tem que pegar a segunda chave, então vamos pra ela, né? E assim, acessando a parte de baixo do castelo, mais um bug aqui é feito, usando a escadinha ali, novamente fazendo o pulo contrário do Mario, né? Deixando ele ficar pra caramba, e assim sendo disparado contra a parede. Aqui existem algumas diferenças e alguns controles de velocidade do Mario para poder acertar o bug. Se o Mario conseguir ir muito rápido e direcionar certinho para a entrada da porta ali, assim ele vai ser varado numa velocidade muito rápida, acontece que ele consegue chegar na última fase, que é o Bowser in the Fire Sea, que aí ele vai lutar contra o Bowser. Porém, se caso não consiga adquirir essa velocidade toda, ele vai conseguir atravessar a porta, porém, ele não vai atravessar a barreira para a fase Dari Dari Docks, e aí ele tem que passar pela Dari Dari Docks. Essa é a diferença entre a speedrun de 1 estrela e a de 0 estrelas. A de 0 estrelas, quando você faz essa velocidade certinha, aí ele vara a entrada de Dari Dari Rocks, indo direto para a fase do Bowser in the Fire Sea. E cara, esse bug ele é tão complexo de ser feito que até o recorde mundial ele erra a primeira vez de ser feito, ou seja, o recorde mundial ainda não está perfeito, ele erra uma vez e acerta ele na segunda. E cara, eu tentei fazer esse bug e é esculacho, é difícil, é muito tenso fazer. Imagina fazer isso numa speedrun que você não pode usar save state, né, cara? Com save state é chato você ficar tentando milhões de vezes. Então é um bug muito mais difícil pra mim que zerar o próprio jogo, sinceramente. Pra quem fala que com bugs é sem graça, é mais difícil. E, bem, chegando aí na fase do Bowser in the Fire Sea, novamente, né, vai passar pela fase. Existe um bugzinho que ele faz ali perto do coração pra conseguir chegar logo ali na plataforma, que é pulando com o Mario no tempo certinho. Mas fora isso, a fase também ocorre de uma forma, entre aspas, normal, né? Sem usar grandes bugs aí, apenas movimentando muito bem o Mario nas plataformas. E com as duas chaves, tá na hora de chegar no chefe final. Então, ativando a chave lá da parte de cima do castelo, você simplesmente vai se deparar com a porta de 50 estrelas. E bem, a gente não pegou 50 estrelas aqui, o jogo está bugado, não tem nenhuma estrela. Mas tem uma escada ali perto, ou seja, perfeito para fazer o bug, né? E aí, pegando a velocidade com o Mario, bugando a colisão toda por causa da velocidade novamente, e o jogo não detectando, e atravessando o Mario atrás da parede, a porta de 50 estrelas também foi quebrada. E aí, lá para cima, né, antes da fase final, tem mais uma porta de 70 estrelas, que ela não fica bloqueada, porém a escada fica bloqueada. Bem, se você jogou Mario 64 e tentou passar por essa porta, talvez tenha se deparado por uma escada infinita. Isso acontece porque quando você tem menos de 70 estrelas, o Mario fica subindo infinitamente por essa escada. É meio que uma trollagem até, eu aposto que muita gente ficou achando que era bug do jogo. Mas não, acontece que realmente, isso faz que o Mario não chegue no chefe final se ele tiver menos de 70 estrelas. Isso, na verdade, da programação do jogo, é simplesmente um bugzinho que ele usa ali, que faz o Mario ficar voltando ali durante aquele trecho da escada. Você não percebe isso ali a olhos nu, né? Mas ele faz isso. Mas, novamente, fazendo o nosso maravilhoso bug de deixar o Mario em full speed de costas, esse trecho aí, ele é ignorado pelo jogo, afinal, né? O jogo reconhece o Mario nos padrões normais, e não a 200 milhões de quilômetros por hora. Isso daí permite o Mario atravessar esse trecho, entre aspas, bloqueado, para chegar, finalmente, na fase final do jogo. O que é engraçado é que as escadas estão extremamente convenientes para você bugar e fazer speedrun, né?
Eu até diria que isso foi planejado pelos desenvolvedores, mas, cara, eu acho que não. É realmente coincidência, talvez. E assim, chegando ali novamente na última fase e derrotando o Bowser, a speedrun é terminada com esses bugs bizarrésimos. Hoje o recorde mundial é feito por um japonês de 6 minutos e 36 segundos, um poucos milésimos à frente do segundo lugar. Esse recorde aí provavelmente um dia vai ser, ou alguns meses, sei lá, pode ser batido novamente, visto que tem alguns erros, principalmente na questão de fazer o bug ali do backward jump ali na escada, que o Kano, que é o recordista mundial, ele erra a primeira vez. Quando os caras conseguirem acertar esse bug de primeira, bonitinho, esse tempo aí vai ser batido, provavelmente caindo alguns milésimos ou até quase um segundo. É, pra alguns ali que acham que bugs é idiota e sem graça, eu arrisco dizer que, no caso de Mario 64, os bugs são muito mais difíceis do que você zerar o jogo normalmente. Então eu arrisco dizer que a categoria de 0 estrelas possivelmente é muito mais difícil do que a de 70 estrelas. Embora a de 70 estrelas dure 46 minutos, né? Ainda assim, eu acredito que a de 0 estrelas, só para realizar esses bugs chatos pra caramba, requer muito mais tempo de treino do que você pegar e decorar o Mario pra zerar 70 estrelas. E melhorar muito os seus movimentos, né? Então, pra mim, é uma das speedruns mais difíceis aí que tem de Mario 64. E está aqui explicada com detalhes esses bugs maravilhosos do jogo. Pois é. Então, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Muito obrigado pela atenção de vocês, pela audiência. Um beijo no popô, até o próximo vídeo. E fui.